Se o seu mecânico deu Olhado, orçamento beleza? e você achou caro, Então, já tirei aqui, segue ó. o conselho Tá do vendo? Lula. A coxinha tá Faz quebrada. você mesmo. Aqui, ó. Coxinha tá quebrada. Batente guarda-pó não tem. E as bieletas também tá ruim. Ó. Tá vendo? As bieletas tá ruim também, tá bom? Então precisa trocar coxim, batente, guarda-pó e as bieletas. Alô? Aí você providencia pra nós aí pra agilizar o trampo.